Qualquer que sejam as palavras que usamos para descrever Deus ou a realidade última, essa realidade é a mesma. Da mesma forma, todas as religiões e mitologias são apenas maneiras diferentes de representar como a energia e a matéria funcionam em todas as dimensões do universo. O tarô e a cabala são ferramentas precisas que nos ajudam a entender essa realidade. Cabala é uma palavra hebraica que se refere ao estudo das leis da natureza, principalmente aquelas que dizem respeito à alma. Embora a cabala seja comumente considerada exclusivamente judaica, o estudo revela que todas as religiões do mundo ensinam a cabala. É claro que cada uma à sua maneira. A cabala é a ciência dos números e revela as estruturas de tudo que existe. Ao aprender a cabala, a pessoa também aprende o caminho para sair do sofrimento. O tarô é um método antigo e sagrado de adquirir informações para uma percepção espiritual. Milhares de anos atrás, o anjo Metatron deu a Moisés as letras hebraicas e o tarô, que foram preservadas entre os mais altos segredos das tradições místicas e eram completamente desconhecidos do público. Ao longo dos séculos, o tarô degenerou, ele foi reorganizado, mal interpretado, mal utilizado e, de uma forma eventual, tornou o que popularmente chamamos de tarô, um baralho marcado por imagens e símbolos aparentemente obscuros. No entanto, apesar de nossa conturbada história, o tarô verdadeiro continua existindo e nunca mudou, pois o tarô verdadeiro não foi feito pela humanidade, mas sempre existiu nos mundos superiores. Os dois juntos, tarô e cabala, capacitam, energizam e esclarecem sua vida espiritual, em vez de vagar por suposições, crenças e símbolos, ou depender de uma elite religiosa para que você possa aprender essas coisas. Isso é o que a divindade deseja, que cada pessoa se torne autossuficiente, autodesenvolvida, independente e também desperta. A cabala se perde na noite dos tempos, no meio do Maha Kundalini, a grande mãe, onde o universo foi engendrado. E a cabala representa a ciência dos números. O autor do tarô foi o anjo Metatron. Ele é o senhor da sabedoria da serpente. E a Bíblia se refere a ele como o profeta Enoque. O anjo Metatron, ou Enoque, entregou o tarô, no qual está encerrada a totalidade da sabedoria divina. O tarô permanece escrito em pedra. Ele também nos deixou as 22 letras do alfabeto hebraico. Esse grande mestre vive nos mundos superiores, no mundo de Atzilut, que é um mundo de felicidade indescritível. De acordo com a Cabala, este mundo é a região de Keter, uma sepirá muito elevada. Todos os cabalistas se baseiam no tarô, e é necessário que eles compreendam o tarô e o estudo de uma forma profunda. O universo foi feito com as leis dos números, com as medidas e com os pesos. A matemática forma o universo, e os nossos números tornam-se entidades vivas. Quem penetra Chesed, o mundo puro e inevitável do espírito, pode verificar que nessa região tudo se reduz a números. Essa região é incrivelmente real. Neste mundo físico, não vemos as coisas como elas são. Vemos apenas as imagens das coisas. Mas quando, em Chesed, podemos saber a quantidade de átomos que formam uma mesa e a quantidade de karma devido pelo planeta. Também podemos saber a quantidade de moléculas que funcionam em cada corpo. Chesed é um mundo de matemática, é um mundo realista. Em Chesed, pode-se acreditar que está separado da realidade do mundo. Existe uma realidade diferente da nossa. No tempo de Chesed, pode-se encontrar a quantidade de pessoas que são autorrealizadas e a quantidade que não são. Se alguém entra em uma cozinha, sabe a quantidade de átomos que há na comida que vai comer. Este é um mundo incrivelmente realista. No mundo de Chesed, sabe-se quem é verdadeiramente um ser humano.
Uma noite, quando eu estava no mundo de Sesed, entrei em um teatro, onde os senhores do Karma eram mostrados passado na tela do cinema, que na verdade é a tela da criação. Eles estavam equilibrando os karmas das duas nações mais fortes do mundo, e isso acontecia em grande escala. O karma de cada nação foi colocado em ambos os lados da balança, a escala inclinada para o Colosso do Norte. Este colosso contém uma grande quantidade de karma. Sua força está enfraquecendo e, de forma eventual, cairá fulminada. De uma forma inquestionável, qualquer karma devido deve ser pago. Os teosofistas falam de planos e subplanos. Essas são as 10 sefirot, as 10 emanações da Eterna Mãe Espaço, as 10 ondas que servem o fundamento da Grande Mãe. Os 7 planetas do Sistema Solar são as 7 Sepirote, e o Sol, três vezes espiritual, é a coroa sepirótica. Essa sepirote vem e palpita em nossa consciência, e devemos aprender a manipulá-la e combiná-la no maravilhoso laboratório do nosso universo interior. Graças à sepirote, uma pessoa pode se transformar em um ser humano. E existem masculinos e femininos, assim como encontramos íons positivos e íons negativos. Nosso ser interior precisa da realização dessas 10 sepirot, porque elas estão dentro de nós, aqui e agora. Quando elas são realizadas, elas se assemelham às pedras preciosas e são incrustadas em cada indivíduo. Elas convertem a pessoa em um ser humano autorrealizado. E isso é algo maravilhoso. A coroa sepirótica é formada por Keter, Krokmah e Binah. É preciso compreender fundamento dessas 3 sepirot. Keter é um ancião dos dias, o oculto dos ocultos, o bom dos bons. Ele tem 31 cachos de cabelo e 13 cachos de barba. 13 simboliza o verbo, a palavra. Coisas maravilhosas foram ditas por ele. Pode-se ter um encontro com ele através do samadhi, ou êxtase, para receber seus comandos. Ele é, de uma forma infinita, misericordioso. Ele é a sabedoria absoluta. Cromar é o Cristo, amor. O Cristo espera o discípulo que trabalha na nona esfera e o prospera para um amor infinito. O instrutor do mundo é o amor. Binah é o Espírito Santo. O poder ígneo. O seguinte é um exemplo de Binah. Um hienofante foi abordado por uma mulher mentalmente doente, que deseja ser curada. O hienofante conseguirá curá-la e pediu aos parentes da mulher o pagamento do seu serviço. Posterior a isso, ele tem um encontro com o Espírito Santo. O Espírito Santo assumiu a forma de uma pomba branca. O hienofante perguntou se ele estava trilhando bem o caminho, e o Espírito Santo disse que não. "Eu sou aquele que cura", disse o Espírito Santo. Por causa dessa experiência, o hienofante decidiu devolver o dinheiro. Se alguém tem o poder de curar a cobra do pagamento, o indivíduo comete um crime gravíssimo. Frequentemente fala-se de cabala nos mundos internos. É preciso saber somar os números cabalísticos. Se perguntarmos a um mestre quanto tempo vamos viver, ele vai te responder em números. O objetivo da estudo da cabala é estar apto para o trabalho nos mundos internos. Como, por exemplo, em uma ocasião, um iniciado pediu o poder da clarividência. Internamente, ele revelou a resposta. Será em 8 dias. Aquele que não compreende voltará ao corpo físico, acreditando que dentro de 8 dias será clarividente. Como, por exemplo, se o dia for quarta-feira, a pessoa vai acreditar que será clarividente na próxima quarta. Na realidade, 8 é o número de Jó. Assim, a resposta indicava que o iniciado deveria ter paciência. Aquele que não compreende fica confuso nos mundos internos. A cabala é a base para entender a linguagem desses mundos. É óbvio que os estudos cabalistas devem ser combinados com o trabalho sobre si mesmo. Deve-se ter consciência desses estudos, pois eles permanecem apenas no seu intelecto e serão perdidos quando morrermos. No entanto, se alguém estiver consciente deles, o consciente vai se manifestar desde a sua infância. Em certa ocasião, o iniciado quis saber como ele estava progredindo em seus estudos esotéricos. E seu guru simplesmente respondeu cabalisticamente:
Você precisa de 58 minutos para completar o trabalho. E você deve trazer 36 bolivares, cada um deles de 32 quilos. E as iniciações devem ser qualificadas. Minutos é igual a 58. 5 mais 8 é igual a 13, que é igual à morte. Bolivares tem o número 36. 3 mais 6, que é igual a 9, a nona esfera. Quilogramas é igual a 32. 3 mais 2 é igual a 5, a pentalfa, o pentagrama. Se um iniciado precisa de 58 minutos, significa que não tem nenhuma hora para se libertar. 5 mais 8 é igual a 13, que é igual à morte. Se se fala em minutos, é porque ele tem pouco tempo. O 36 bolivares, San Martinez ou Morelos, moeda da América do Sul, são os libertadores. 3 mais 6 é igual a 9, a nona esfera. O sexo, o trabalho com a lança. Essas são as 36 obras fundamentais básicas. Os 32 quilogramas são os 32 caminhos, o pentalfa. 5 mais 36 mais 32, que é igual a 126. 1 mais 2 mais 6, que é igual a 9. Todo o trabalho está na nona esfera. Essa é a linhagem cabalística que é usada na loja branca. Não esqueça que as próprias adições são adições cabalísticas. É preciso ser completamente prático. Quando os significados dos 22 arcanjos são conhecidos, então a parte prática das previsões deve ser estudada. Isso é para utilizar o conhecimento de forma inteligente, em caso de assuntos muito importantes. Os 22 arcanjos devem ser memorizados. Para ser um cabalista completo, é preciso estudar, é preciso gravar os ensinamentos na memória. Este é um assunto muito complexo que estamos começando a aprender. Obrigado por assistir esse vídeo, sejam todos sempre bem-vindos ao nosso canal Simples e Direto. Um abraço e até a próxima.